itu di atas presiden segera sosial belum dengar yang usul cukup pertama ada kami yang lain bagi dia yang baik ala Allah Allah dia perlu itu alas nama lori kita para olimpi penyenaran wajah kita segera waktu penyenaran utara ke kerese susunnya sebelum menisru jadi sebenarnya buat sepeda itu nih yang ambil e a cada evento de esporto regional ou internacional, o governo sempre rala esforço por ele e tem um desenho que será para competir durante o momento em Nara, ou em Bandeira Lasso. E a desporto, a muito confederação será a me assumir no sino desafio da cata. Então, no tempo, a tuita música e terminologia participação. No Itaú, os ele atuam competição. E na Urunuruiba, o governo, a federação será, no atleta será, tem de consciente no pronto ona atau compete, ba buka medaya, buka mana. La oso ona tempo atau kita ba participate atau aumenta ta complete de número de ta halora mede. Olara so octebe so silencia, ma kau bele mai relata ya ba ita ita kata ya sia para games tini dene, ita se ba compete ya modelar de todo. Modelar para atletismo, para tenis, de mesa, no modelar para health of list, ba ipes. Kursi Federasyon Atletismo itu se iya atleta naine makwap kompete fiat otoro no mane toro o ribu ribu atas lens pramunesu awakara inform mos kata kursi sira naine itu iya atleta ida narang Teofilo Freitas nebe mat nini rekor azenia nye halai taru sidau iya nasam jama fea iya rezeam evento regional no internasional sira único atleta sira mai hoti bisa sa gak pulu para atleta ima kita eta ona medali ota mea ida ofer rekor asiatik di regulan ina turun tulera tehe kata ko sir naine ne dema ka bapak si pesir rasi si gak pan sir rekor jadi dia kita no pulu kita mai ta kus federasan tenis de mesa atleta naine ima maksi representa timor leste feto turun no mane turun iha federasan hata polismu iti iha atleta naine hat sira ne hoti mesa mana Ite ya atleta sira ne governo ho komite paralimpik amu tu federasyon sira tau ya training center durante bulan toru. Aku kira sia set de mayo tolong ne sira paranta pa indonesia. Atleta sira ne ne be ite loi ba training center mai kusi proses selesai ne be ma federasyon ida kalo aku kusi tina 2020. Bulan jare toru ne ma ite loi ba kompetisyon ia solo kalo sira kampenato nasional ia bulan november no bulan desember tina 2020. Dejado de campeonato nacional, selección la sierra, después está usted allí a training center, antes de la banca para competir. Atleta sierra debe seleccionar su campeonato de sierra, o clasificación día, Martina y Daniel representa Timor-Leste, no, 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 toma que ya hace para que se solo en Indonesia. Y el training center hermoso, y tiene atleta sierra, tuvieron la parte del proceso de selección, y allí la que la federación le gusta teste, teste gira que la federación sierra, jalo y el fulano mayo de Roma, no fulano zuño ni lara. Resultado dos testes sira nema determina e tem atleta sira nebe se va compete e só. Federação do atletismo acaba teste e custiu e a fulon poto e a estádio dele. Gasto orçamento nebe o governo alba preparação e treino certo há muito 38 mil e gasto para participação agora que será do SAI ou 65 mil. Su silêncio primeiro-ministro, o rei alô e atleta sira mais e tenia oi, a tu etan encorajamento no mensagem rumo no si Excelência Anessa, chefe do Estado, chefe do Governo, vai ter a atenção. Obrigado, Clara, para agora, nós participamos, mas bem competir. Atleta será pronto para competir? Pronto! Pronto, Clara? Pronto! Quiero hablar una comida a su excelencia, como visto, a tu atuela, vía mura, vía mensalde, a tu encoraje, a que te sirva, a tu papo, a tu tema importante. Buen día. Buen día. Buen día. Por nadie me alcanza, agradecer, que es que está listado. Uma bela convidada para se conhecer uma amiga. Esse meu lugar é o cartão. Agradeço
Comitê Paralímpico, Federação Cira, no nosso presente interino da Comitê Paralímpico. Ao se mulher na emenda, você pode ser presidente, presidenta, Mira Moras, Moras, Mira Belmai, Tonya, também que Raul, que a minha outra companheira de vida, Madonna. Minha reza, porque minha viagem será dia, mas de Lio, a minha senhora, secretária de Estado de Ana, vai ir a competir com a minha. É uma força da gente, mas o Marão é uma força forte. E a vontade é importante. Se eu te vou dizer a ver, e tem a história, e tem a ética. E tem a nação aqui, aqui, ó. E a minha nação que domina a Itália, e tem a história. Não é tudo que eu tenho. E tem a força, e tem a vontade, mas a força.
Obrigado, Sr. Secretário do Estado, por uma bela jornada no Baitunha. Atleta Cira, filha de treinador Cira, né? Que teria nação de recursos menos votos. Mantém, Merona, cada vez que o governo vai ao Parlamento, o que te preocupa, o sanitário tem necessidade de vara, que é do que aumenta, mas lá toma. Então, o tour no metal, vai no esforço no metal para contribuir, vai minha preparação, vai minha atividade no desafio no metal. Eu espero que o tour no metal ajude e a tudo na minha índice, a tudo na minha força. Para a minha atividade, para a minha atividade, a minha profissão de terapeuta. E tem a minha vida, a minha profissão, por minha vocação. E, mesmo que tenha a vocação, e também se aclare, ajuda nem importante. Então, o governo e o senhor secretário de Estado, a determinação e o senhor secretário de Estado, o voto na BPL, mas o Ramiro da Catar. Contribui para que a OEMA represente a nação e eventos sejam importantes para a nação. Obrigado, Barra, pela minha contribuição, pela minha participação, por favor, tambor na minha mão. E desejo boa sorte, e conta com a minha timor, ando de meu apoio, ando de minha contribuição para o sucesso e eu vou lhe ver agora a participar. Sou secretário de Estado, obrigado, Barra, e me revelado a minha mãe, lá se participa. A minha mãe para competir. Né? Obrigado, Barra. Pura e a treinador no atleta Cira, lhe foi a minha mãe, lá os participa, mas lhe compete. Pronto, compete? Pronto! Parabéns, obrigado pela sua excelência. Que filha foi a mãe? E está entre ela. Bandeira da tele, cuja sua excelência é estado da sua excelência, senhor Provisto, e depois o último terceiro da CFE de Divisão. Sua excelência é na minha opinião. Agora, a CFE de Divisão, mais uma brincadeira. Sua excelência entrega lá, sua previsto, entrega candidato, sempre. E Dané, dignidade de Timórnia, a missão toma a caída de Cabá, a missão, a competência, para Timor de Arquia, mas bem, hoje, Laquia, como que ia mudo. Na parte, Lourdes de Timor, não ia dizer nada, e a missão, e a missão, obrigado. Break na parte de dinheiro. Sua excelência, break na parte de dinheiro. Yeah, atleta e dinheiro, sai mais, rei bandeira, depois que arrima no sua excelência protestado, no sua excelência pronomista. Atleta e dinheiro, vai rei bandeira e atleta ele, depois, com o juízo, depois vai rei, sempre me salvo por lá, rei, ok. Depois carrega no sua excelência protestado, sua excelência primeiro-ministro. Depois sai que as valias, vai sair foto e palácio no Brasil. Sai que as valias, quer dizer? Ok, sai que as valias. Continua. Thank you.
Obrigado a todos que participaram.